Muito bem, voltamos, estamos de volta. Nem demorou, não foi? Não demorou, mas eu já estava com saudade. Você sabe que eu sou uma pessoa carente, carente da sua atenção, tá certo? Nós estávamos na questão número 3. Nós estávamos na questão número 3. Sou carente da sua atenção, ó. Qualquer dúvida, estou à sua disposição. Escreva para mim, tire sua dúvida. Professora Luciana Medeiros, @gmail.com. Luzinha Medeiros lá no Face, ok? Tranquilos? Estávamos na questão número 3. Você fez, foi? Vamos ver aqui o que, que nos diz. Vamos lá. Ela diz assim: a participação popular no SUS é exercida basicamente durante as conferências de saúde, que acontecem a cada 3 anos. Verdadeiro ou falso? Falso. Quantos anos? 4 anos. A representação dos usuários no Conselho de Saúde dá-se conforme o interesse do chefe do Poder Executivo. Fale sério, péssimo, horrível. Isso também está o quê? Errado. Não é a letra B. Letra C, vamos lá. Letra C. Os planos de saúde e os relatórios de gestão de municípios, estados e do Distrito Federal são essenciais para a transferência dos recursos para a saúde e não são apreciados pelos respectivos conselhos, Tenha santa paciência. As conferências de saúde e os conselhos de saúde terão sua organização e as normas de funcionamento definidas em regimento próprio, aprovados pelo respectivo quê? Pelo respectivo conselho. Resposta certa, portanto, letra D. Vamos ver o outro. O Conselho de Saúde é órgão colegiado, consultivo, convocado periodicamente pelo Poder Legislativo, nunca, jamais, em tempo algum. Logo, resposta certa, não é aqui, não está aqui, está... Opa, letra D. As conferências de saúde e os conselhos de saúde terão sua organização e as normas de funcionamento, não é? Definidas em regimento próprio, aprovadas pelo respectivo conselho. Muito bem. Questão número 4. Na composição dos conselhos de saúde, as entidades representativas dos trabalhadores... Da área de saúde, representam qual proporção do total de membros desse conselho? Letra A, 10%. Letra B, 25%. Letra C, 40%. Letra D, 50%. Letra E, 75%. Qual é a resposta certa? Aqui nós vamos marcar a letra B, 25%, porque são 50% para os usuários de saúde, 25% para os representantes do governo, os prestadores de serviço e 25% para os profissionais de saúde. Ele quer aqui os profissionais, os trabalhadores na área de saúde, portanto, resposta certa, letra B, 25%. 25% é a resposta certa da questão número 4. Número 5. De acordo com o artigo 1º da Lei 8.142, é incorreto afirmar que... Letra A. O sistema de saúde contará em cada esfera de governo, sem prejuízo das funções do Poder Legislativo, com as instâncias colegiadas à conferência, que são a Conferência de Saúde e o Conselho de Saúde. Letra B. A Conferência de Saúde reúne-se a cada 4 anos, com a representação dos vários segmentos sociais, para avaliar a situação da saúde e propor diretrizes para a formulação da política de saúde nos níveis correspondentes, convocadas pelo Poder Executivo ou extraordinariamente por esta ou pelo Conselho de Saúde. Letra C. O Conselho de Saúde, em caráter permanente e deliberativo, órgão colegiado composto por representantes do governo, prestadores de serviço, profissionais de saúde e usuários, atua na formulação... Não é? De estratégias e no controle da execução da política de saúde na instância correspondente, inclusive nos aspectos econômicos e financeiros, cujas decisões serão homologadas pelo chefe do poder legalmente constituído em cada esfera de governo. Letra D. A representação dos usuários nos conselhos de saúde e conferências será paritária em relação ao conjunto dos demais segmentos. Letra E. O Conselho Nacional de Secretários de Saúde e o Conselho Nacional de Secretários Municipais de Saúde não terão representação no Conselho Nacional de Saúde.
E aí, você marcou que letra? Você marcou que letra? Ela quer o incorreto. Ela quer o incorreto. Você marcou letra A? Marcou letra A? Não, letra A não. Letra A está verdadeira. Ela quer a incorreta. Não é? Em cabeceira de governo, sem prejuízo das funções, do legislativo. Já falamos sobre isso. Está correta. Letra B. Letra B também está correta. Fatalmente, se você acompanhou, você marcou a letra E. Porque aqui está aqui. Não terão acento. É claro que eles terão acento. É claro que eles terão acento. Ele quer a questão errada. A prova está te pedindo a questão errada. E o Conselho Nacional de Secretários de Saúde e o Conselho Nacional de Secretários Municipais de Saúde terão sim assento no Conselho Nacional de Saúde. Logo, questão errada, letra E. Questão errada, letra E. 6. Nos conselhos de saúde, de acordo com as especificidades locais, aplicando o princípio da paridade, serão contempladas as seguintes representações, exceto. Ou seja, quem é que compõe, quais são as representações que compõem o Conselho de Saúde? Quem é? Pausou? Voltou? Muito bem. Quem é que compõe? Quem é? O representante do governo, os prestadores de serviços, não é verdade? Os prestadores de serviços, os profissionais e os usuários. Ele quer a resposta errada. Aqui nós temos entidades públicas de hospitais universitários, hospitais de campo, de estágio, de pesquisa e desenvolvimento. Pessoal, prestador de serviço, digamos assim. Entidades patronais, sim. Entidades de prestadores de serviço, sim. Poder judiciário, governo, sim. Você poderia até ficar na dúvida, entidade patronal e tal. Mas você tem certeza que Poder Judiciário e Ministério Público, eles não fazem parte, não é, do Conselho de Saúde. Mas não sendo entidades públicas e hospitais universitários, hospitais do campo de estágio, de pesquisa e desenvolvimento, não fazem, não? Bom, aí você vai para aquela questão da prova, né? Às vezes você tem que marcar menos pior. O certo é que Poder Judiciário e Ministério Público, com certeza, não fazem parte, não, do Conselho de Saúde. Nunca, jamais, em tempo algum. Resposta errada, letra D. Resposta errada, letra D. Muito bem. Questão número 7. De acordo com a Lei 8142, fazem parte do Conselho de Saúde. De novo, exceto. Essa daqui, veja, já foi mais direta. Essa já foi mais direta. A anterior, você precisava abstrair um pouco mais. A anterior, você precisou abstrair um pouco mais. Mas essa daqui, ela já vem de forma mais direta, a OCPI 2014. De acordo com a 8142, fazem parte do Conselho de Saúde, exceto representantes do governo, representantes sindicais, prestadores de serviços, profissionais da área de saúde e os usuários. Qual é a resposta errada? Você pausou? Olha, você pausa esse negócio aí. Você deu uma parada nesse negócio aí, que senão você sabe, né? Vou ficar triste, eu sou pessoa carente. E eu, quando eu estou carente, minha filha, meu filho, você não tem noção do que pode acontecer com você. Tá certo? Você pausou, dê uma pausa, faça aí sua questão. Eu preciso que você gabarite sua prova. Preciso que você gabarite aí a sua prova. Vamos lá? Quais são as pessoas, não é? Quais são as pessoas que não fazem parte? Essa é a pergunta. Fazem parte do Conselho de Saúde, exceto a representação A representação sindical. Exceto a representação sindical. Tranquilos até aqui? Questão número 8. Vamos ver o que é que diz aqui? Com relação à organização dos Conselhos de Saúde, assinale a alternativa correta. Assinale a alternativa correta. Conselho de Saúde é composto por representantes de instituições médico-hospitalares e profissionais de saúde. Letra B. A participação da sociedade organizada nos conselhos de saúde é restrita. Letra C. O presidente do conselho é indicado no âmbito dos municípios pelo titular local da pasta de saúde. Letra D. O conselho de saúde é fundido com o conselho do município vizinho nas localidades onde não existem entidades. Desculpa. Mas é porque essa letra D nunca vai ser, né? Mas tudo bem.
Mas enfim, né? Vizinho nas localidades onde não existem entidades, instituições e movimentos organizados em número suficiente para compô-lo. Bom, você já sabe que você nunca jamais em tempo algum marcaria isso daqui, porque isso aqui tá demais pra minha cabeça, né? Pufa, me ajude. Olha, você me ajude. Você me ajude, porque senão eu vou enlouquecer. Claro que isso aqui nunca jamais em tempo algum você marcaria. Bom, mas, enfim, letra E. A legislação estabelece composição paritária de usuários em relação ao conjunto dos demais segmentos representados. Muito bem? Pausou? Pausou, foi? Voltou? Vá, venha. Me diga. Me diga que você marcou a letra D. Vá, me diga. Rapaz, você quer me estressar. Muito bem, vamos lá. Número 8. Conselho de Saúde é composto por representantes das instituições médico-hospitalares, profissionais de saúde. Profissionais de saúde, sim, mas das instituições. Mas Luzinha naquela outra, das entidades. Aquela ali você tinha que abstrair. Você tinha que pegar a pior de todas. Não é? A pior de todas. Poder Judiciário nunca, jamais, em tempo algum. Mas, enfim. Letra B. A participação da sociedade organizada nos conselhos de saúde é restrita? Não. Não é restrita. Não é? Ela é paritária. Os usuários, não é? Não é 50% dos usuários, 25% representantes do governo e prestadores, 25% dos profissionais de saúde. O Conselho de Saúde é indicado no âmbito do município pelo titular local da pasta. Nunca, jamais, em tempo algum. O Conselho de Saúde é fundido com o Conselho do município vizinho. Perdoe. Nunca, jamais, em tempo algum. Tem nada a ver, município vizinho. O que aqui é facultado ao município é estabelecer convênios, não é? Para que se possa executar aí o serviço de saúde de forma eficiente. Mas aqui dizer, finalidade onde não existem entidades, instituições, movimentos organizacionais, resposta certa, fatalmente, seria a letra E, porque a legislação estabelece a composição paritária de usuários em relação aí, né, ao conjunto dos demais segmentos. Exatamente. Letra E seria a alternativa correta. Muito bem, muito bem. Finalmente, questão número 9. Vamos lá. Finalmente, questão número 9. Porque finalmente acabou, foi Luzinha? Claro que não. Você acha que acabou? Você tem que fazer 100 milhões e 900 trilhares de questões, não é? Nós vamos ver aí a possibilidade. Estou aí vendo com a administração. Para a gente fazer aí uma questão, uma aula só de questão. Tá certo? Tranquilos? Mas vamos embora. A gente está fazendo aqui também, durante as nossas aulas, estamos fazendo uma série de questões e vamos continuar fazendo, se Deus quiser. Vamos lá? Questão número 9. De acordo com a Lei 8.142, as decisões dos conselhos de saúde serão homologadas pelo Presidente da República, pela Conferência de Saúde, pelo Poder Legislativo em cada esfera de governo, pelo Poder Judiciário em cada esfera de governo, pelo chefe do poder legalmente constituído em cada esfera de governo. Pausou, voltou. Hein? O que foi que você falou? Que você já tá enjoado de ver essa questão e vai enjoar na prova também, porque vai cair a mesma questão. As decisões são homologadas pelo chefe do poder legalmente constituído em cada esfera de governo. Resposta, portanto, certa, letra E. As decisões do Conselho de Saúde devem ser homologadas, né? Devem estar ali em correta observância, né, com a lei, paralelo ali, ó, atuando de forma paralela, afinal de contas, o Conselho não pode deliberar sobre matéria contrária, né, de forma contrária à lei, né, nós vimos isso, então, obviamente, pelo chefe do poder legalmente constituído, para homologar as decisões do nosso Conselho, as decisões do nosso Conselho. Questão número 10, questão número 10, vamos lá? A Conferência de Saúde, com a representação dos vários segmentos sociais, para avaliar a situação de saúde e propor diretrizes para a formulação da política da saúde nos níveis correspondentes, convocada pelo Poder Executivo ou, extraordinariamente, por esta conferência ou pelo Conselho de Saúde, reunir-se-á a cada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pausou? Voltou? Fatalmente, minha luzinha, a resposta são 4 anos. 4 anos é a resposta certa. A cada 4 anos, a Conferência de Saúde reunir-se-á para deliberar sobre aspectos relativos à saúde pública no Brasil. E assim estabelecer suas propostas, suas proposições, a fim de que
esses serviços sejam prestados de maneira eficiente para o cidadão. Para o cidadão. Muito bem, conforme nós pretendíamos, vamos dar aí, né, início ao nosso tópico relativo à Lei 8080, nosso tópico 5, não é? Terminamos aí o nosso tópico 2, o controle social, não é? E agora nós estamos indo para o tópico 5. Então, nessa aula de hoje, nós vamos começar o tópico 5, a Lei 8080, a Lei Orgânica do SUS. Vamos começar e talvez, se a gente não tiver tempo de terminar ainda hoje, mais uma aula para terminarmos, para acabarmos, né, de estudar as disposições acerca da Lei 8080. Vamos ver? Lei 8080, 1990, dois anos após a instituição do SUS, pela Constituição Federal, dois anos após a Constituição Federal estabelecer que a comunidade deverá participar, não é, da gestão, a participar ativamente das ações, das deliberações, digamos assim, acerca dos serviços de saúde no nosso país, através da conferência de saúde, através dos conselhos de saúde, ouvir, capacidade ativa, ser cidadão, fazer proposição, agir, ter ação diante, não é, da situação, da realidade social do nosso país. Tranquilos até aqui? Portanto, a Lei 8080 é uma lei, né, que estabelece condições para a promoção da saúde no nosso país. Promoção, proteção, recuperação da saúde. É assim que trabalha a Lei 8080, a lei do SUS. A Lei 8080 organiza, não é, o funcionamento, organiza, não é, a gestão, os serviços correspondentes aí, correspondentes à área de saúde. Portanto, a Lei 8080, lei que veio aí, foi aí adotada a partir de 1990, dois anos após a Constituição determinar a instituição do SUS, o Sistema Único de Saúde, que é modelo, inclusive, pois é modelo, sim, é modelo para o resto do mundo. O SUS é um modelo, pelo menos do ponto de vista jurídico, né? Pelo menos do ponto de vista jurídico, é modelo, não é? Então, essa Lei 8080, ela dispõe, não é, sobre as condições para a promoção, proteção, recuperação da saúde, a organização e o funcionamento dos serviços correspondentes, tá certo? Essa é a Lei 8080, a lei orgânica do nosso Sistema Único de Saúde, estabelecendo condições para promover, para proteger e recuperar a saúde da nossa população. Esta lei, ela atua, não é? Ela regula, ela é de observância obrigatória em todo o território nacional. Ela é uma lei geral, ela é uma lei que regula em todo o território nacional as ações e serviços de saúde. Essas ações e serviços de saúde são executados de forma isolada ou conjuntamente, em caráter permanente ou eventual, por pessoas naturais, os prestadores de serviço, ou pessoas naturais, pessoas prestadores, ou pessoas jurídicas de direito público ou de direito privado. Por quê? Porque é garantido, sim, ao particular atuar de forma complementar ao SUS, tá certo? Vamos ver isso daqui a pouco. Então, de novo, a Lei 8080 regula o quê? Não ouvi? Regula o quê? Regula em todo o território nacional. Em determinado município, em determinado estado, no Distrito Federal, em todo o território nacional. O que é que ela regula? O que é que ela regula? Ela regula as ações. Ela regula, a luzinha, os serviços. Que tipo de serviço? Serviço de saúde. Lei orgânica do Sistema Único de Saúde. Só poderia regular o quê? Serviços de saúde, serviços de segurança pública, nunca, jamais, em tempo algum. Aqui nós estamos trabalhando com serviços de saúde. E esse serviço de saúde é regulamentado, não é? O Legislativo Federal regulamentou através da Lei 8080, a lei que regula aí o funcionamento do SUS. Então, regula, não é, as ações de serviços de saúde e serviços de saúde executadas de forma isolada ou conjuntamente, em caráter permanente ou eventual. Através de quem? Através das pessoas naturais, pessoas físicas, pessoas jurídicas de direito público, uma autarquia, um hospital, por exemplo,
que possa ser realizado, que possa ser implantado em forma de autarquia, pessoa jurídica de direito público ou pessoa jurídica de direito privado. Afinal de contas, a saúde é um serviço público de dupla titularidade, podemos dizer assim, porque ela vai ser prestada de forma direta à administração pública, né, pessoa jurídica de direito público, ou indireta às autarquias, digamos assim. Então, o Estado, cabe ao Estado controlar, fiscalizar, regulamentar, executar as ações do SUS através da sua administração direta e através da sua administração indireta, em especial das autarquias. Aqui na administração indireta nós temos ainda as fundações, nós temos ainda as sociedades de economia mista e as empresas públicas. Mas no caso das ações e serviços de saúde, estamos falando de forma específica das nossas autarquias. Tranquilos até aqui? Tranquilos até aqui? Pois bem, a saúde, segundo a Constituição Federal, é um direito fundamental do ser humano. Vida, liberdade, igualdade, segurança e propriedade, lá no artigo 5º. E aí, assegurando esse direito, nós temos lá no artigo 6º a saúde como sendo um direito social, né? São direitos sociais: educação, saúde, trabalho, moradia, lazer, segurança, previdência social, proteção à maternidade e à infância, assistência aos desamparados, alimentação e agora, né, no finalzinho do ano passado, o quê? O transporte, como sendo aí direito, sendo aí elevado a direito social. Portanto, a saúde é um direito fundamental do ser humano. Cabe ao Estado, cabe ao poder público prover condições que sejam indispensáveis para a efetivação desses serviços públicos, para o pleno exercício do serviço público relacionado à saúde. A saúde é um dos tripés da Seguridade Social, lá que nós vamos estudar lá no tópico 4, não é? No tópico 4, aquele tópico relativo lá à parte da Constituição, artigo 194 a 200, não é? A Seguridade Social, a segurança social, ela é amparada pelo tripé saúde, previdência, assistência social. Saúde prestada de forma gratuita. Não é à toa que uma das finalidades da EBSER é essa prestação gratuita à comunidade, né? Serviço médico, hospitalar, diagnóstico, terapêutico, né? Enfim, portanto, saúde é um direito fundamental de todo ser humano. Deve o Estado prover as condições para o seu pleno exercício. Agora, é óbvio que o Estado sendo obrigado, não é, digamos assim, não é, se é que ele deve prover essas condições, nós não podemos esquecer que o particular, que a família também tem sua responsabilidade, as empresas, a sociedade, as pessoas também têm responsabilidade, não é, nessa promoção aqui. Você não vai desamparar um idoso, você não vai desamparar um parente seu, nunca, jamais, em tempo algum. Para isso, nós temos mecanismos também de proteção. Temos Estatuto do Idoso, não é? Temos Estatuto da Criança e do Adolescente. Então, o dever do Estado não exclui também o das pessoas, o da família, o das empresas, o ambiente de trabalho. Nós temos comissões internas de prevenção de acidente. Nós temos comissões que são internas também de promoção à saúde do trabalhador, nas empresas. Então, a obrigação do Estado em prover a saúde, serviço de saúde, não exclui, não é, a obrigação também, a responsabilidade da família, a responsabilidade das empresas, a responsabilidade das pessoas, não é, da sociedade, ok? Da sociedade como um todo. O dever do Estado de garantir a saúde, o dever do Estado de garantir a saúde, consiste em quê? Consiste em formular políticas públicas, executar políticas públicas, também políticas econômicas e políticas sociais, porque infelizmente não se faz nada sem orçamento. Como é que eu vou executar um serviço de saúde se eu não tenho dinheiro específico direcionado para aquilo? Então, cabe ao Estado, esse dever do Estado aqui, esse dever do Estado de garantir a saúde, consiste em formular políticas econômicas e sociais.
sociais de saúde e econômica que garantam a execução dessa política social aqui, que garantam a execução da política social. E essas formulações, essas políticas sociais, visam, né, fundamentalmente, reduzir os riscos de doenças, incidências aí dos mosquitos, não é? Algumas doenças aí oriundas de alguns bichinhos inconvenientes, digamos assim, né? Os riscos de doenças e outros agravos, não é? Essa política, essa execução do serviço público também visa, não é, em estabelecer condições que assegurem acesso universal, igualitário das pessoas, né? Acesso igualitário e universal das pessoas às ações e serviços públicos para promoção, proteção, né, da saúde, recuperação da saúde. Então, o Estado deve prover mecanismos através de suas políticas sociais e econômicas para que as pessoas possam ter acesso igualitário, né, aos serviços de saúde. Já sabemos que o dever do Estado não exclui o dever também das pessoas, da família, da sociedade, das empresas, tá certo? Os níveis de saúde, né, de uma população, de um país, expressam a organização social e econômica do país. Nós temos aí índices mundiais, nós temos aí organizações mundiais que tratam disso, não é? Então, desenvolvimento, os níveis de saúde de um país expressa o seu nível de desenvolvimento social, o seu nível de desenvolvimento social e econômico. Através dessas ações, nós percebemos o quão organizado é economicamente e socialmente esse país, porque o dinheiro é direcionado ali para aquele serviço. O Fundo Nacional, ele não vai pulverizar, como nós vimos, né? Os recursos do Fundo Nacional serão passados para o município, para o Estado, para o Distrito Federal. Nós não vimos isso, 70% para os municípios, 30% para os estados. Nós não vimos isso. Pois bem, a execução dessa política, não é? Essa política econômica, não é, direcionada para a saúde, não é? A execução dessa política expressa o nível de organização do país, né? Tendo a saúde como determinante e condicionante, entre outras, a alimentação, a moradia, a condição de saneamento básico, o trabalho, a renda, a educação. Então, existe um tópico no seu programa que diz lá, não é, os fatores determinantes e condicionantes da saúde. O que é que determina, o que é que condiciona o nível de saúde de uma população? É a qualidade do seu saneamento básico, é a qualidade da sua moradia, a qualidade do seu trabalho. Isso é que vai condicionar o nível de saúde que você vai ter, que eu vou ter, que todos nós vamos ter. As condições de trabalho, não é? A renda, o nível de educação, não é? De consciência, não é? As atividades físicas que a gente... O que foi que você fez? Não entendi, você está olhando para mim por quê? O que foi que você está dizendo? O que foi? Minha filha, eu vou lhe dizer uma coisa, viu? Você não me mete inveja, tá certo? Você não me mete inveja. Porque, ó, avião também tem pneu, tá certo? Ok? Vamos embora. Vem cá, olha lá. Então, as atividades físicas... Mas eu faço atividade física, viu, pessoal? Tá pensando que eu não faço atividade física? Não, eu faço atividade física e muito, viu? Eu tenho meu cachorro Lion, eu tenho ele, saio todo dia com o Lion. Tenho que descer, né? Andar com o Lion, né? Gosto muito de animal, né? Sou uma pessoa assim apaixonada, tá certo? E meu Lion, chegue lá no meu Facebook, você vai conhecer Lion. Lion tá lá, tá certo? Bom, mas vamos lá. Então, os níveis de saúde expressam a organização social e econômica do país. E esses níveis de saúde, o nível de saúde tem como determinante o quê? Renda, atividade física, educação, trabalho, transporte, lazer e mais, o acesso aos bens e serviços da população. A população, o nível de acesso da população a bens e serviços públicos também expressa, não é, o nível de saúde do país, porque ela é uma condicionante, ela é uma determinante. A saúde é condicionada, não é? Ela é determinada pelo acesso, não é, essencial da pelo acesso da população a serviços essenciais de saneamento básico, moradia, alimentação, etc. Tranquilos até aqui? Tranquilos? Ok? Bom, dizem respeito também à saúde as ações que se destinam a garantir às pessoas e a coletividade, condições de bem-estar físico, mental e social. Bom,
Até um tempo atrás, as pessoas achavam que saúde mental não era saúde. Achavam que bem-estar não era saúde. Tá certo? Então, as ações, né, que se destinam a garantir o bem-estar da pessoa, o bem-estar mental da pessoa, não é? O bem-estar social da pessoa, também diz respeito às ações relativas à saúde. Diz respeito também ao nível de saúde, não é? O ambiente, o meio ambiente de trabalho, por exemplo, um meio ambiente saudável é determinante, tá aqui, é condicionante, ó, o trabalho, ó, né? É condicionante da saúde. Quanto mais organizado o seu trabalho, quanto mais um clima favorável, melhor, mais feliz você vai trabalhar. Então, nós temos também ações destinadas à saúde mental, à saúde, né, ao bem-estar, à saúde social, digamos assim, também são condicionantes, tá certo? Dizem respeito também à saúde, essas ações. Ações que envolvam, não é, o bem-estar mental, né, o bem-estar social da nossa coletividade. Tranquilos até aqui? Tranquilos até aqui? Pois bem, mas Luzinha, o que é o SUS? O que é o SUS? Falamos sobre ele, falamos sobre a Lei 8080, mas o que é o SUS? Isso você já vai ver já já no próximo bloco. Não saia daí. Até mais.